Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. E você que não é inscrito, já aproveita aí, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí topado aí, dá essa força aí pro canal. E agora nós estamos chegando aqui na marcenaria do meu amigo Wilson. Estamos levando aqui os produtos da Expert. Chegou o voltímetro, chegou as fontes, processador, mesa de som, chegou tudo da Expert aí, ó. Tá tudo aqui pra gente fazer um unbox pra vocês aí, ó. E é isso aí, acompanha o vídeo aí. Bora, galera. Olha aí, ó. O Wilson fazendo aqui um novo projeto aqui, ó. Projeto Pompalho, de um colega dele aqui, ó. Aqui vai ser 4 Triton, 2 cornetas e 2 Twitter. E aqui embaixo vai ser 2 alto-falantes de 12. Tá esperando trazer os alto-falantes para fazer um acabamento igual esse aqui, ó. Vai ser tropa, é? 2 tropas de 12. E aí tá o andamento. O Wilson já tá botando a madeira aqui em cima aqui, ó. Fazer tipo esse acabamento aqui, ó. Vai usar esses 2 tropes aqui, ó, da Triton, nessa caixa aqui. No jeito que tem um Power Vox. No caso vai usar 2 Power Vox nesse outro projeto aqui, ó. Tá. Esse projeto aqui dessas 2 caixas. É que carro lá, Wilson? Corolla. Um Corolla. É o Corolla que tava falando, né? É. Não. É? Tirou aqueles lá, os tropas dele? Ah, no caso o cara tá tirando aqueles 4 tropas lá, que tá vai colocar 2 Bravox. Já fez aqui, ó, o gabarito. Isso aqui é um gabarito de uma caixa. Deixa eu filmar o aqui. Aí a parte de fora, né? Jeito. Vai fazer o acabamento bem aqui, ó. Olha, olha, no jeito, acabamento de primeira. Ela, quero botar ali no jeito. Olha, galera, projeto Som de Qualidade de andamento. Chegou aqui mais algumas peças aqui, ó. Tudo da Expert, a gente vai colocar. Chegou aqui, ó, mesinha MX Player, porque a gente já tirou o plástico, mas ela veio bem embaladinha, entendeu? Com os conectores dela aqui, ó. Processador, nós vamos usar o PX1 Connect Pro. Tudo Expert. Vamos usar aqui, ó, controle. Tudo da Expert aí, ó. Sequenciador Expert. Voltímetro.
No caso, esse voltímetro aqui vai ser pro rack móvel junto com a mesa. E esse aqui vai ser o sequenciador junto com os modos. E a fonte o restante da PowerSys. Que a gente vai estar usando aí, ó. No caso, duas fontes de 120 da Expert. No caso vai dar 240 amperes. Porque eu não quis colocar, tipo assim, uma fonte só de 250 e também não queria mudar de marca, entendeu? Eu queria colocar só PowerSys e Expert. Duas fontes da Expert. E agradecer aí o pessoal aí o adesivo, ó. Tem que mandar adesivo pra nós, ó. Adesivar os carros aí. E é isso aí, galera. Logo mais um projeto tá no andamento aí. Vocês vão ver o bichão tocando. Pode pagar o mano. Aí, ó. Caixa aqui para 2 Powervox de 15 polegadas. No jeito. Fica igualzinho aquela do lá. E aqui tá o acabamento da outra aí, ó. Toda personalizada. Agora é só jogar o prime e pintar. Aí, vai ficar nesse modelo aí, ó. Aí, galera, Golfzão aqui, montado na Volkstrem, teto solar, filé. Pessoal, 2 Twitter, 6 Zeta de 8, 3 cara preta. Estilo do pessoal daqui, o pessoal só gosta de usar esse modelo de som aqui em Brasília. Aqui atrás de modo tem... Vou botar lá no YouTube, mãe. Tem um banda 1600 para voz, um Rodstar 1200 pro grave, uma Soul Digital de 250 para os Twitter, uma fontinha de 70 amperes. Ali é a central dos LED. No jeito, viu? No acrílico. Filé. Pega um adesivo ali pra ele ali, ó. Dentro do carro ali. Aí, ó. Processadorzinho da Stats. E um dobrodinho do carro mesmo. Filé, meu jovem. Tuitinho de acrílico da JBL. Tudo novo, fala isso. Acabamento aí da Volkstrem. Todo no acrílico. Coisa de primeira. Liga os LED aí, Mike. Liga os LED aí. Ixi, agora do outro lado, né? Acabamento dos bichos é filé, meu jovem. Lá dentro lá. Isso aqui ficou bonito dia de noite, né? No jeito. Agora liga o som. Pode desligar o LED aí.
E é isso aí, galera. Ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aí do canal Som de Qualidade. Você que gostou do vídeo, já aproveita, já se inscreve aí no nosso canal. Já deixa aquele seu médio like aí, topado aí. Tô deixando um link aqui na descrição pra você que quer participar do nosso grupo no WhatsApp. Seguir nossa página no Instagram, Som de Qualidade BSB. É isso aí, fechou?